Fala aí, galera. Estamos aqui para mais vir aqui ao nosso canal, galera. Hoje estamos aqui com mais notícias sobre a atualização do Binion World, galera. Mas porque ainda não saiu, galera? É para ter saído no dia 1 de maio, que era marcado para o dia 1 de maio, galera, mas não saiu. Mas por que, galera? Nesse vídeo, se você quiser saber, então assista o vídeo até o final, galera. Então vamos começar aqui. Lá no Discord, galera, está muita, mas muita gente perguntando sobre a atualização, porque ainda não saiu. E os desenvolvedores estão dizendo só em breve, galera. Mas é prevista para essa semana, galera. Vai ter que sair essa semana, depois de todas essas coisas. Estão demorando porque estão acontecendo alguns bugs, por exemplo, quando você edita algum item, tipo, eu vou mostrar para vocês agora. Aqui nos efeitos de itens aqui tem tipo um bug às vezes e você não deixa você fazer algumas coisas, não deixa você mexer aqui também, aqui não tá escrito nada, sei lá. É por causa dessas coisas, galera, que a atualização ainda não saiu. Estão tentando corrigir os bugs mais rápido possível para tentar trazer essa atualização, galera. De 1 de maio a 7 de maio, galera. Essa atualização então vai estar saindo ainda essa semana, galera. Logo que sair, talvez na hora que sair, galera, vai ter um vídeo aí no canal dizendo que sair, galera. E vocês vão ter tem que ativar o sininho, galera, para receber a notificação. Não quero, não quero, não! Não quero, não! Faz Eu não aquele mouse. quero! Que se saiu ou não, para vocês saber logo, galera. E também, se você ainda não está na nossa comunidade, no nosso server aí no Discord, galera, que falamos muito sobre a atualização, sobre o Mini World, dando dicas, falando sobre várias coisas aí, e também receber os avisos da atualização de todas essas coisas que eu falei para vocês aqui durante o vídeo. E galera, também, por favor, galera, não fiquem tipo pedindo a nossa a atualização para os desenvolvedores, assim, que ainda estão em teste aí. Essa é apenas uma versão de teste que eu estou aqui. Por isso, eles estão tentando consertar os bugs para tentar lançar a versão oficial, galera. Muita gente está pedindo essa versão. Por favor, galera, não pedem mais essa versão, galera. Eu sei que estão ansiosos para essa atualização, galera, mas tenho um bocadinho de calma, galera. Então, esse vídeo de notícias vai ficando por aqui, galera. Se você gostou dessas notícias que a atualização pode sair esta semana, galera, deixa aí nos comentários qual a sua opinião dessa demora também, galera. Então, não esquece de ativar o sininho para receber a notificação se sair ou não. E compartilhar para os amigos para eles ficarem a saber dessa notícia um pouco triste aí sobre a atualização, galera. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. E fui!